curtindo aqui, tranquilo, subindo. Estamos a 14 mil pés. São mais de 4 mil metros. Ainda subindo, sem o motor, sem gastar um tostão de gasolina. E uma vista totalmente incrível. Nunca encontrei condições assim iguais. E os vulcões são absolutamente maravilhosos. Estão abertos, sem nuvens. Até que fica bastante calmo, como se pode ver. Olhem um pouquinho esses vulcões.